Bom dia, meu povo. Cá estou eu aqui, Titio Vitor, novamente com vocês. E eu venho trazer uma pauta, né, que me foi sugerida através do meu grupo do WhatsApp, né? Um colega me contatou no privado e pediu que eu falasse das iscas que eu usei em 2020, né? Apesar dos pesares, 2020 foi um ano que eu pesquei muito, né? Peguei condições adversas de água a partir de maio de 2020 lá em Piranhas, mas é um ano que terminou bem. Consegui pegar 206 tucunarés, dezenas, centenas de traíras, piranhas, um robalo flecha, vulgo camurim aqui em Alagoas, muito bom, né? Ele estava na curiosidade em relação às iscas que eu usei nesse ano de 2020. Nunca neguei. Eu sou um cara que sou especializado, né? Eu me especializei em pescar com clickbait. São minhas iscas de guerra. Abaixo dele vem as iscas de superfície e por fim as iscas de meia água, né? Eu usava muito pouca isca de meia água e por influência do meu amigo Gilson Braga, eu passei a usar mais e também tive muitos resultados positivos com iscas de meia água. Mas vamos ao que interessa, né? Falar das iscas. Essa moça aqui foi o meu primeiro twitchbait, cara. Foi a isca que me apaixonou por twitchbait. A bichinha ainda tá com um pedaço de vegetação aqui. Essa isca, ela é a KV Tontinha, né? Eu considero um dos melhores twitchbaits do Brasil, né? Pra variar da KV, né? Os caras manjam muito de twitchbait. A que eu uso mais é a cor canário belga, né, branca, da cabeça vermelha. E com essa isca eu pego todo tipo de peixe. Eu peguei muito tucunaré, eu peguei um robalo flecha que eu citei agora há pouco, muito bom. Eu peguei piranha, eu peguei saicanga e traíra até dizer chega. Essa isca é extremamente eficiente. Ela é uma isca floating, né? A flutuação dela não é uma flutuação rápida, eu diria que é uma flutuação lenta. Mas por causa do peso das garateias originais que vem nela, né? Ou seja, se você quiser mudar a flutuação, é só você colocar uma garateia mais leve, como eu fiz, né? Com um modelo que eu tenho. Ela flutua inclinada, né? Ela sobe inclinada quando ela catimba nessa direção, nesse sentido, né? O nado dela é muito errático. Ela não tem trabalho em recolhimento contínuo, beleza? Mas é show, essa isca é show, né? E custa o quê? R$ 20, coisa de outro mundo. Deixa eu ver aqui mais. A irmã mais nova da Tontinha, né? Que é a KV Espertinha. Ao contrário da Tontinha, ela tem um trabalho de catimba mais evidente, porque ela tem uma flutuabilidade mais rápida, bem extra rápida, né? Ela catimba muito, ela sobe muito rápido. Peguei muito tucunaré com essa isca, muito, muito, muito tucunaré, né? Eu parei de usar ela um pouco quando eu comecei a investir um pouco mais em isca de fundo, mas de janeiro do ano passado até março, quando eu voltei para Maceió por causa da pandemia, eu já tinha derrubado cerca de 12 tucunarés nessa isca. Clássico, né? Birutinha, float, né? Eu peguei muito tucunaré com essa isca também, muito, muito tucunaré. E também peguei tucunaré na variedade dela turbo, né? Enquanto ela é uma isca de catimba, né? O nado dela é muito pouco errático, ela não tem muito nado errático, ela é mais catimbeira, principalmente nessa versão mais nova dela, né? Ela sai catimbando. E a birutinha turbo, né? Ela tem um nado ainda menos errático, né? Ela atrai o peixe mais pela catimba e pelo barulho da hélice. Temos aqui a Ripzê da Marina Esportes, que eu considero uma das revelações de 2020 para mim, né? Eu ganhei essa isca de brinde lá do pessoal da loja Pro Iscas, né? Que eu sempre compro com eles, nunca tive problema, né? Gosto muito de comprar na Pro Iscas. Essa
Essa isca aqui é fenomenal. Eu não, essa isca merece mais valor do que ela recebe no mercado. Ela também tem uma catimba, né? É um twitchbait float, que ela sobe com a parte traseira virada para cima, né? O nado dela é bastante errático. Ela não trabalha em recolhimento contínuo, mas eu também peguei muito tucunaré com essa isca. Eu usei ela até março também. Teve um dia que eu peguei 8 tucunarés e os 8 foram nela. Isca maravilhosa, não tem nem o que falar. Deixa eu ver mais aqui. Um clássico, né? É a minha, foi a minha segunda isca de superfície. Eu acho que a isca que está comigo até hoje, há mais tempo. Essa aqui é Joãozinho Pepino, né? Que é descrita como um jump stick. Só que com essa garateia original mais pesada e reforçada da KV, ela tem um balanceamento mais de stick, né? Se ela fosse um jump minnow puro, ela ficaria mais ou menos assim na água. Só que a Joãozinho Pepino, ela fica assim, balanceamento de stick, né? Peguei muito tucunaré, peguei traíras grandes com essa isca, né? Fazendo trabalho de catimba, que é meu trabalho favorito. Não gosto de zará-la porque, como ela é uma isca longa, né? Mesmo que eu zare ela de maneira cadenciada, o tucunaré erra muito bote, né? Aí eu prefiro fazer o trabalho de catimba e aquela zarada de sub rápida. Beleza? Outra. Agora falar um pouquinho mais, né? Junto, já que eu falei da Joãozinho Pepino, né? Vamos focar mais nas iscas de superfície, né? Brava Júnior. Eu sempre disse, a Brava 90 e a Brava 70 tinham tudo para ser stick poppers extremamente versáteis. Porém, elas carecem de uma flutuação rápida. Quando eu conheci essa isca Brava Júnior, eu vi nessa isca tudo o que eu esperava da Brava 90 e da Brava 70, que são iscas maravilhosas, mas que demoram um pouco para subir, né? Caso você queira trabalhar na catimba, né? Essa isca aqui é show de bola. Ela popa, ela zara de sub e ela trabalha em recolhimento contínuo, né? Putz, é fenomenal. Eu fiquei muito surpreso com essa isca, né? Eu acho que ela e a Totó da Borboleta são os melhores stick poppers do mercado. Até Tamba, com essa isca eu peguei, né? Porque como ela é uma isca meia gordinha e pequena, ela tem ela parece uma fruta, né? E o tamba atacou. Tanto que ela não está com a garateia original. O tamanho é o tamanho da garateia original. Só que as originais dela foram destruídas pelo tamba que eu peguei em agosto, né? Com ela. Isca maravilhosa, extremamente recomendada. Falar um pouquinho, continuando nessa parte de isca de superfície, né? Nós temos aqui a Marulha Alabama, né? É, eu acho que a Marulha Alabama foi o meu primeiro jump stick, né? O jump minnow que eu usei com frequência. Quando eu voltei para Piranhas ano passado das férias, eu voltei no dia 12 de janeiro, no dia 13, eu já fui pescar e peguei 4 tucunarés só com essa isca, né? Usando o trabalho de zara dela, né? Eu usei essa isca muito em agosto aqui no pesqueiro de Maceió. Peguei muito, muito, muito tucunaré com ela, sabe? Eu sinceramente não tenho o que reclamar dessa isca, né? Ela trabalha bem tanto zarando quanto no trabalho de jump minnow. Não. Opa! E para encerrar a parte de isca de superfície, né? Que não é um stick, mas é um twitchbait para variar da KV, né? A isca mais produtiva para mim em 2020. Essa isca aqui é a KV Lips TB twitchbait, né? É um twitchbait float, um twitchbait catimbeiro, é um twitchbait de nado errático e que tem trabalho até no recolhimento contínuo, né? Eu fiz um vídeo há cerca de 3 semanas atrás mostrando o trabalho dessa isca. É coisa de outro mundo, gente. A produtividade dessa isca, principalmente quando eu estou usando ela num conjunto de bait finesse, né?
para fazer pescaria de pau e finés é demais, é demais, demais, demais. Cara, quando o peixe está muito cismado, eu coloco essa isca aqui. Quando ela passa no nado errático dela, nenhum tucunaré resiste. Putz, é fenomenal. É a campeã de 2020.